para você ligado na Globo. E hoje a gente vai acompanhar um super jogo. E a bola vai rolar. Daqui a pouco o Caio para contar para a gente a avaliação que ele faz dos dois times. Grande jogo de futebol. O som do estádio tá bom. As duas torcidas agitadas. Ai, que bonito. Ah, empolgado o torcedor tá, hein? Quase tudo pronto para começar o jogo. Vai começar o jogo. E a bola tá em jogo para você ligado na Globo. Bateu para frente, a bola tá em jogo. Falta dele. Dá para bater no gol. Bateu pro gol. Tomou dele. Corre atrás e consegue chegar. Ele vai para cima. Que passe. Lá vem. Dá até para bater pro gol. Por muito pouco não faz o gol. Bateu pra frente, a bola tá em jogo. Não fica um time previsível, né? Que você sabe que joga somente daquela maneira. Tem jogadas de velocidade, bota a bola no chão e isso complica principalmente o adversário quando ele não tem uma capacidade muito grande de marcação. Deu um passe de presente. Vinha ladrão e ele perdeu a bola. Botou na frente, botou bem na frente. Vai e faz o corte. Quarenta minutos. Tenta a jogada. E vem com perigo. Chegou perigosamente. Artilheiro também erra. Mas é muito difícil. A posição boa. Muito difícil jogando numa situação dessa não concluir, né? Vai tentar fazer o gol, né? E agora sim, o árbitro apita o fim do primeiro tempo. 0 a 0 o primeiro tempo, ninguém está vencendo. O show do intervalo volta daqui a pouco e tem boas atrações para você conferir. Futebol na Globo, aqui é emoção. Bola em jogo, começa o segundo tempo. Olha para a área. Abriu para receber. Foi falta. Isso é falta para cartão. Além do jogador estar numa posição vantajosa no campo. Se não aplicar o cartão, vai ficar devendo. Bom, bote o combate. Tomou dele. Corre atrás e consegue chegar. Faz o lançamento para o campo de ataque.
viu e abre para ele. Foi falta. E o impedimento foi marcado. Você viu lá atrás aquele rapaz que está com a toalha? Quando o bandeira marca um impedimento a favor, recebe aplauso. Se for contra, já não é tão simpático assim. Ó, já jogou esticada a bola para tentar o contra-ataque. Foi baixa a bola. Mandou a pancada! Comete a falta. Vai tomar amarelo, né? É. Saiu na cobertura, não saiu no tempo certo, foi obrigado a fazer a falta. Michael Suell, posição legal na observação do bandeirinha, e o impedimento foi marcado, estava passando por trás ali da defesa e o juiz marcou a posição irregular. E o jogo segue 0-0 no placar. Não é falar mal de ninguém não, Caio, mas nenhum dos dois times melhorou muito no segundo tempo não, hein? Não, continua um jogo truncado.